significado espiritual de ver corvos. Cinco superstições. Você sabe qual é o significado espiritual de ver corvos? Um corvo, dois corvos, três corvos ou até quatro. Existem muitas superstições sobre esse animal em particular que explicaremos. Muitas pessoas pensam que sonhar ou ver um corvo é terrível, pois a cor preta denota aspectos negativos como escuridão ou morte. Algumas pessoas também pensam que os pássaros são sinais de má sorte, e os corvos são mais profundos do que isso. Do outro lado da moeda, os corvos são bons para o meio ambiente. Eles são onívoros. Seja nas profundezas das montanhas ou no meio de uma cidade movimentada, os corvos sobrevivem de qualquer maneira. Eles coletam energia de todos os tipos de alimentos. Os agricultores são aliviados das pragas quando os corvos os comem do chão. Qual é o significado espiritual de ver corvos? Significado espiritual de ver corvos: Existe um sistema de crenças em culturas específicas que os corvos são conhecidos por vibrações positivas. Para algumas pessoas, o significado espiritual de ver corvos é que os corvos fornecem significados positivos como destino, transformação, destemor, inteligência, mistério e adaptabilidade, porque todos são da natureza dos corvos. Por outro lado, também existem alguns aspectos negativos e simbolismo de ver corvos. Como malícia e manipulação. Vamos dar uma olhada em qual é o significado espiritual de ver corvos. Mas, em diferentes aspectos, em termos de número de corvos, você se depara. 1. Um, 1. Um, significado de corvo: Com base nas crenças populares, ver um corvo tem diferentes significados positivos, como criatividade, inteligência, poder, mistério, coragem e encantamento. Esta ave é popularmente conhecida como figura de trapaceiro. Algumas pessoas acreditam que um corvo é um animal totêmico. Nesse caso, significa que você tem a capacidade de se transformar e se conectar com a magia da vida. Desde os tempos antigos, o corvo também é conhecido como guardião das leis sagradas e da divindade. Portanto, se você vir ou encontrar corvos, isso significa que sua vida vai mudar. Mas ver um corvo de manhã simboliza que algo terrível está surgindo em sua vida. Dois corvos significado. Se observar um único corvo é a indicação de algo terrível, então ver um par de corvos trará bênçãos em sua vida. Agora a pergunta é: como? Dois corvos, significado. Acredita-se que ver dois corvos simboliza que uma mudança significativa em sua vida de uma maneira melhor e alegre virá em breve. Em outras palavras, os corvos trarão as boas novas. Significado de três corvos: ver um corvo dá azar, e ver dois corvos dá sorte. O que vem depois? O que acontecerá se você testemunhar três corvos de cada vez? As crenças dizem que ver o trio significa que a celebração está a caminho de sua vida. Pode vir de qualquer forma, como um casamento ou celebração, ou o nascimento de uma menina. Em outras palavras, sua vida será cheia de alegria e felicidade. Portanto, prepare-se adequadamente. Significado de quatro corvos: Você acorda de manhã e vê quatro corvos juntos em sua janela ou jardim. O que simboliza? Bem, isso simboliza sorte. Ver quatro corvos juntos significa riqueza. Então aperte o cinto. Muito dinheiro está a caminho de você. Então, isso é tudo sobre o significado espiritual de ver corvos que significam boa ou má sorte em sua vida. Significado de cinco corvos: Você acabou de ver cinco corvos ou mais na sua frente? Então, isso também está relacionado à boa sorte. Em breve você sentirá essa boa sorte trabalhando em sua vida. Então, fique tranquilo, é um excelente sinal para a sua vida. Cinco superstições sobre ver corvos. Corvo negro. Agora existem dois tipos de corvos no mundo, corvos pretos e brancos. Existem muitas superstições populares na sociedade para ver corvos pela manhã. Muitas vezes vemos nos filmes que o corvo preto denota escuridão e energia negativa. Você vai vê-lo principalmente em filmes de terror onde os corvos negros estão sendo mostrados antes que o espírito maligno venha. Os corvos estão associados principalmente à morte, porque são necrófagos e predadores. Por outro lado, os corvos são altamente inteligentes e bons amigos do meio ambiente e da sociedade, pois se alimentam de animais mortos e em decomposição, e ajudam a limpar o ecossistema. Assim como carnívoros e onívoros, eles comem qualquer coisa conforme sua vontade. Eles se alimentam de hortaliças como colheitas, grãos, etc. Por outro lado, eles também se alimentam de insetos e da carne de animais mortos. Como os corvos desempenham um papel vital na limpeza do ambiente, alimentando-se de carne morta, os trolls não dão azar. É a mídia que retrata isso dessa forma. Nós expressamos, Santo Corvo, para bons propósitos. Isso simboliza a visão de um corvo branco. O corvo branco é amplamente simbolizado como bênçãos ou bons presságios. É muito incomum encontrar corvos brancos, pois são muito raros e escassos. É uma das aves únicas neste planeta. É por isso que ver este pássaro é considerado uma boa sorte para as pessoas. Um corvo branco simboliza clareza, purificação, renovação, honestidade, limpeza, novos comércios, oportunidades e insights. Geralmente, os corvos são de cor preta, mas às vezes a natureza joga uma bola curva e a alteração acontece. Alguns corvos ficam brancos. Embora essa porcentagem é pequena, assim. Ver algo raro é um símbolo de algo bom na vida. Portanto, ver corvos brancos indica algo puro e limpo. O branco é um sinal de purificação, cura e revelação. Naturalmente, começamos a pensar depois de ver um corvo branco que agora existe a possibilidade de virar a mesa e se livrar de todas as coisas ruins que acontecem na vida. Se você se deparar com um corvo branco, significa que é hora de ficar limpo. Precisamos fazer perguntas a nós mesmos sobre o que está acontecendo em nossas vidas? Estamos no caminho certo? Estamos nos enganando? Ou somos honestos e claros sobre nossos objetivos de vida? Esses raros corvos brancos nos iluminam e nos encorajam a perseguir nossos objetivos com confiabilidade. Acredite ou não, você começará a descobrir as respostas para as perguntas que está se fazendo. O que um corvo preto simboliza? Corvo Negro Simbolizando corvos negros foi feito de várias maneiras por pessoas diferentes. Diferentes sociedades têm pensamentos diferentes em relação à busca de corvos negros. Nativos Americanos: Para os nativos americanos, os corvos são referidos como animais de poder. Branco raro, eles também consideram boa sorte. Alguns dos clãs do corvo são os Hopi, Chipeva, tribos Menominee e Pueblo. Os corvos são os comedores de carniça ocasionais. Por isso, são considerados os limpadores da sociedade e do meio ambiente. E assim eles ganham respeito e símbolo de boa sorte dos nativos americanos. Eles também são considerados malandros, devido a um alto nível de inteligência que ocorre naturalmente. Isso significa que os corvos são o totem símbolo dos guias espirituais perspectiva japonesa. Um corvo é um personagem mitológico no Japão. Os corvos são considerados parte dos mais antigos mitos espirituais chamados Tengu, que significa cão celestial. Os corvos desempenharam vários papéis. Desde trapaceiros a vingadores e punidores das pessoas, mas que tentam conter a lei da natureza e do universo, e ir contra as leis celestiais. Corvos na Bíblia. O corvo é eles desempenharam o papel de tudo, desde trapaceiros a punidores daqueles que vão contra a vontade do céu e até guias espirituais para imperadores. Muitas pessoas pensam que era uma pomba, mas isso não é verdade. Os corvos desempenharam um papel vital de ser um mensageiro celestial de divindades que receberam o dever de trazer água, comida e outras coisas essenciais à vida para aqueles que eram a proteção da divindade. Corvos na Bíblia: O corvo mostrou o caminho para Adão e Eva quando eles não conseguiam entender o que deveriam fazer com o corpo de seu filho. Naquela época, eles viram um corvo enterrando o corpo de seu amigo cavando o chão. Mitologia grega. Diferentes culturas antigas tinham diferentes sentimentos e crenças relacionadas aos corvos. De acordo com a mitologia grega, acredita-se que os corvos sejam uma marca de Apolo. Literatura: Você pode encontrar corvos em diferentes literaturas como símbolo de aprendizado. Existem histórias em quase todas as culturas em que o personagem do homem era um corvo. Se você verificar as fábulas, encontrará diferentes histórias relacionadas aos corvos. O que significa quando um corvo cruza seu caminho regularmente? Quando um corvo cruza seu caminho regularmente, os corvos lembram às pessoas que a magia está em toda parte. Você só precisa descobrir. Portanto, o significado espiritual de ver corvos cruzando seu caminho pode ser várias coisas boas. Você pode sentir a magia que começa a mudar sua vida. Também define destino, transformação pessoal, alquimia. Além deles, há insight e intenções de apoio, inteligência, boa sorte, transformação, uma perspectiva mais elevada, destemor, adaptabilidade e flexibilidade. Mas aqueles que consideram os corvos como símbolo da energia negativa interpretarão uma situação semelhante de maneira oposta. Eles considerarão cruzar um corvo como um sinal de má sorte ou algo pior vai acontecer. No entanto, todos esses símbolos são baseados em crenças humanas.